Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Salmo 27. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? Senhor é a força da minha vida, de quem me recearei? Quando os malfeitores, meus adversários e inimigos, se chegaram contra mim, para comerem as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Ainda que um exército acampe contra mim, o meu coração não temerá. Ainda que a guerra se levante contra mim, nele confiarei. Uma coisa pedi ao Senhor, e a buscarei, que possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor e inquirir no seu templo. Porque ele me esconderá no seu tabernáculo no dia do mal, ocultar-me-á no esconderijo do seu pavilhão, sobre a rocha me fará estar firme. E agora será exaltado o meu cabeça sobre os meus inimigos que me cercam. Por isso oferecerei sacrifícios de júbilo no seu tabernáculo, cantarei e louvarei ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz com que a te clamo, tem misericórdia de mim, e responde-me. Quando disseste, buscai o meu coração te disse a ti, o teu rosto, Senhor, buscarei. Não escondas de mim o teu rosto, não rejeites com ira o teu servo. Tu és o meu auxílio, não me desampares, nem me deixes, ó Deus da minha salvação. Quando meu pai e minha mãe me desampararem, então o Senhor me acolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e guia-me pela vereda direita, por causa dos meus inimigos. Não me entregues à vontade dos meus adversários, pois se levantaram contra mim testemunhas falsas e respiram violência. Porém eu tenho crido que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera no Senhor, anima-te, e Ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, no Senhor. Salmo 34. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre na minha boca. A minha alma se exalta no Senhor. Ouçam os humildes e se alegrem. Engrandecei ao Senhor comigo, e juntos exaltemos o seu nome. Busquei o Senhor, e ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Olharam para ele, e foram iluminados, e os seus rostos não ficaram confundidos. Clamou este aflito, e o Senhor o ouviu, e o livrou de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temam ao Senhor, vós, os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leõezinhos necessitam e sofrem fome, mas os que buscam ao Senhor não terão falta de nenhum bem. Vinde, filhos, ouvi-me. Eu vos ensinarei o temor do Senhor. Quem é o homem que deseja a vida, que quer muitos dias para ver o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falar em engano. Aparta-te do mal, e faz o bem. Busca a paz, e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. A face do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes cortar da terra a memória. Clamaram os justos, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado, e salva os contritos de espírito. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor de todas o livra. Ele lhe guarda todos os ossos, nem sequer um deles será quebrado. Morte e vida estão no poder da língua, e aquele que a ama comerá do seu fruto. O Senhor retribuirá aos que o ofendem.
destruirá aos que o odeiam. O Senhor livra a alma dos seus servos, e nenhum dos que confiam nele será condenado. Salmo 46. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que rujam e se perturbem as águas, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará, já ao romper da manhã. Bramam as nações, e os reinos se perturbam. Ele levanta a sua voz, e a terra se derrete. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que tem feito prodígios na terra. Quebrantou os arcos, despedaçou as lanças, e queimou os carros no fogo. Aquietai-vos, e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus, em quem confio. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro, e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas estarás seguro. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado, e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces em alguma pedra. Pesarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois que tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei, e o glorificarei. Com longura de dias fartá-lo-ei, e lhe mostrarei a minha salvação. Salmo 40. Esperei com paciência pelo Senhor, e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Tirou-me de um poço de perdição, de um atoleiro de lodo. Pôs os meus pés sobre a rocha, firmou os meus passos. E pôs um novo cântico na minha boca, um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos o verão e temerão, e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança, e que não respeita os soberbos nem os que se desviam para a mentira. Muitas, Senhor meu Deus, são as maravilhas que fizeste, e os teus pensamentos para conosco. Não há quem se possa comparar contigo. Sacrifício e oferta não quiseste, um corpo me preparaste. Holocausto e expiação não requereu. Então disse: Eis aqui venho, no volume do livro está escrito a meu respeito. Deleito-me em fazer a tua vontade, ó Deus meu. Sim, a tua lei está dentro do meu coração. Anunciei justiça na grande congregação. Eis que não detenho os meus lábios, Senhor, tu sabes. Não encubras de mim as tuas misericórdias.
Que a tua benignidade e a tua verdade me guardem sempre. Porque me rodearam males sem número, as minhas iniquidades me alcançaram, de modo que não posso olhar para cima. São mais que os cabelos da minha cabeça, e o meu coração desfalece dentro de mim. Sacia-me de manhã com a tua benignidade, para que eu cante e me alegre todos os meus dias. Salmo 51. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade, apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Lava-me completamente da minha iniquidade, e purifica-me do meu pecado. Porque eu conheço as minhas transgressões, e o meu pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente pequei, e fiz o que é mal aos teus olhos, de modo que é justificado quando falares, e puro quando julgares. Eis que em iniquidade fui formado, e em pecado me concebeu minha mãe. Eis que amas a verdade no íntimo, e no oculto me fazes conhecer sabedoria. Purifica-me com hisopo, e ficarei puro, lava-me, e ficarei mais branco do que a neve. Faze-me ouvir júbilo e alegria, para que se alegrem os ossos que tu abateste. Esconde o teu rosto dos meus pecados, e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim, ó Deus, um coração puro, e renova em mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença, e não retires de mim o teu Espírito Santo. Restitui-me a alegria da tua salvação, e sustém-me com um espírito voluntário. Então ensinarei aos transgressores os teus caminhos, e os pecadores se converterão a ti. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua cantará alegremente a tua justiça. Senhor, abre os meus lábios, e a minha boca publicará o teu louvor. Pois tu não te deleitas em sacrifícios, caso contrário eu os daria. Tu não te comprazes em holocaustos. Os sacrifícios agradáveis a Deus são o espírito quebrantado, coração quebrantado e contrito, ó Deus, não desprezarás. Faze bem a Sião, segundo a tua benevolência, edifica os muros de Jerusalém. Então te agradarás dos sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas. Então se oferecerão novilhos sobre o teu altar. Salmo 37. Não te indignes por causa dos malfeitores, nem tenhas inveja dos que praticam a iniquidade. Pois cedo serão ceifados como a erva, e murcharão como a verdura dos campos. Confia no Senhor, e faze o bem, habita na terra, e alimenta-te da verdade. Deleita-te também no Senhor, e Ele te concederá o que deseja o teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, e Ele tudo fará. Ele fará sobressair a tua justiça como a luz, e o teu direito como o meio-dia. Descansa no Senhor, e espera nele. Não te indignes por causa daquele que prospera em seu caminho, por causa do homem que executa astutos intentos. Deixa a ira, e abandona o furor. Não te indignes para fazer o mal. Porque os malfeitores serão exterminados, mas os que esperam no Senhor herdarão a terra. Pois ainda um pouco, e o ímpio não existirá, olharás para o seu lugar, e não estará mais lá. Mas os mansos herdarão a terra, e se deleitarão na abundância de paz. O ímpio maquina contra o justo, e contra ele range os dentes. O Senhor se rirá dele, pois vê que vem chegando o seu dia. Os malfeitores desenterram a espada, entesam o arco, para derrubar o pobre e o necessitado, para matar os retos de coração. A sua espada entrará no seu próprio coração, e os seus arcos serão quebrados. Melhor é o pouco do justo do que a abundância de muitos ímpios. Porque os braços dos ímpios serão quebrados, mas o Senhor sustém os justos. O Senhor conhece os dias dos íntegros, a sua herança permanecerá para sempre.
Não serão envergonhados nos maus tempos, e nos dias de fome se fartarão. Mas os ímpios perecerão, e os inimigos do Senhor serão como a gordura dos cordeiros, desaparecerão como fumaça. O ímpio toma emprestado, e não paga, mas o justo se compadece e dá. Porque os que são por ele abençoados herdarão a terra, mas os que são por ele amaldiçoados serão exterminados. Muitos são os planos no coração do homem, mas o conselho do Senhor permanecerá. Os passos do homem bom são confirmados pelo Senhor, e deleita-se no seu caminho. Ainda que caia, não ficará prostrado, pois o Senhor o sustém com a sua mão. Despede-se o ímpio, e nisso perece, e os que aborrecem o justo serão condenados. Espera no Senhor e guarda o seu caminho, e ele te exaltará para herdares a terra. Quando forem destruídos os ímpios, o verás. Vi que o homem mau está em grande poder, e que se firma como a cedro do Líbano. Todavia, passou, e eis que já não está, busquei-o, e não se pôde achar. Considera o íntegro, e olha para o reto, pois há um futuro para o homem de paz. Mas os transgressores serão todos destruídos, o futuro dos ímpios será cortado. Mas a salvação dos justos vem do Senhor. Ele é a sua fortaleza no tempo da angústia. E o Senhor os ajudará e os livrará, livrará os ímpios e os salvará, porque confiam nele. Esperai no Senhor e guardai o seu caminho, e ele vos exaltará para herdares a terra. Quando forem destruídos os ímpios, o vereis. Vi o ímpio todo-poderoso espalhar-se como a árvore verde, mas logo passou e já não existe. Procurei-o, mas não se pôde achar. Considera o homem íntegro e olha para o justo, pois há um futuro para o homem de paz. Mas os transgressores serão todos destruídos, o futuro dos ímpios será cortado. Mas a salvação dos justos vem do Senhor. Ele é a sua fortaleza no tempo da angústia. E o Senhor os ajudará e os livrará, livrará os ímpios e os salvará, porque confiam nele. Esperai no Senhor e guardai o seu caminho, e ele vos exaltará para herdares a terra. Quando forem destruídos os ímpios, o vereis.